Olá, Materna 1, tudo bem com vocês? Ontem nós brincamos de trem. Hoje nós vamos brincar de novo, mas é uma brincadeira diferente. Mas antes de iniciarmos a nossa brincadeira, temos que escolher um destino de novo. Não pode ser o mesmo de ontem, hein? Tem que ser diferente. E para essa viagem muito legal e divertida que nós vamos fazer, nós vamos levar os convidados especiais. E os convidados especiais que vão com você para essa viagem são objetos que vocês têm aí na sua casa que iniciam com as vogais. Com a vogal A, E, I, O e U. Vocês vão procurar esses objetos aí na sua casa e vamos montar o nosso trem. Mas além dos objetos, nós vamos precisar de 6 cadeiras. Uma para você que é o maquinista e as outras para colocar os objetos. E agora vem comigo para mostrar como vamos formar o nosso trem. Vocês vão enfileirar as cadeiras. Na primeira cadeira, não vamos colocar nenhum objeto, porque é a cadeira do maquinista, que é você. Na segunda cadeira, a Tia Mi colocou um objeto com a vogal A. O objeto é um apontador. Na segunda cadeira, que é a cadeira da vogal E, a Tia Mi colocou uma escova de dente. Na cadeira da vogal I, eu coloquei um imã. Na cadeira da vogal O, eu coloquei um óculos. E na cadeira da vogal U, eu coloquei o meu uniforme do Colégio Dom. E para que a brincadeira fique ainda mais simbólica, vocês podem pegar uma sacola dessas que fazem muito barulho, ó. O maquinista vai reproduzir o barulho que o trem faz. Então, com a sacolinha, vocês vão segurá-la desse jeito e vocês vão abrir a mãozinha e fechar. Então, ó, abre, fecha, abre, fecha. Agora nós vamos fazer rápido, então vamos lá. Devagar. E assim você pode criar vários ritmos para reproduzir o barulho do trem. E não precisa ser somente uma sacola. Pode ser folha de papel, qualquer coisa que, ó, faça barulho, tá bom? Vocês podem colocar mais de um objeto na cadeira e se divertir. Usem a criatividade. Para a atividade do material, que é uma atividade adaptada, você pode pedir para um adulto escrever o nome dos objetos que você colocou lá no seu vagão do trem. Ou pode tirar uma foto, imprimir e colar lá na nossa apostila. Não se esqueçam de pintar o jaiquinho. Um beijo e tchau, tchau!